meus delicinhas da internet, meu nome é Marilyn Jane e hoje eu vou falar um tipo específico de traição, que é a traição emocional. Um corno emocional. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então bora comigo que eu vou mostrar. Eu sempre deixo aqui embaixo, né, em box de informação, vários links, sendo que um deles é o Método Respeito, onde você vai ter dicas incríveis de como conquistar o grande amor da sua vida. Todo mundo tem a ideia bem clara do que é uma traição, né? É a pessoa se envolver fisicamente e ou afetivamente com outra pessoa. Sendo que o combinado, né, era uma relação monogâmica e tudo mais. E aqui neste vídeo eu vou falar justamente desse tipo de traição, que é a traição emocional, né? Onde não há o contato físico, a pessoa não chega a beijar ou a transar com outra pessoa, mas existe um envolvimento afetivo, que inclusive é mais forte, é mais profundo do que o físico, muitas vezes, né? Então eu vou dar uns exemplos aqui pra você entender o que eu tô falando. É o cara que fica de conversinha, virtual com alguém, né? É o cara que fica curtindo várias fotos de outras mulheres. Eu não tô falando uma foto aleatória, específica, não é isso. Mas ele entra no Instagram só pra ficar vendo outras mulheres, mulheres muitas vezes aí desnudas, bonitonas, e fica lá curtindo. E quem cair na rede é peixe, né? A pessoa vai ficar... Já quando ele vê na frente da esposa, né? É. Aí que é o fim da picada. Alguns até fazem isso na frente da parceira. É uma traição, né? Porque a pessoa, ela acaba quebrando o pacto que foi feito, né? Quando a gente tá com alguém, não é que você não vai achar outras pessoas interessantes, não é que você vai achar outras pessoas bonitas, até porque você... tá compromissado, mas não cego, né? Só que você tem bem claro na sua mente que aquela pessoa que você escolheu pra ter um relacionamento é a pessoa que você vai respeitar, né? Então você não vai ficar dando mole no WhatsApp pra ninguém, você não vai ficar em qualquer rede social aí conversando, ou até mesmo no trabalho, né? Tem muita gente que tem os amiguinhos de trabalho, às vezes até o relacionamento não tá muito fortificado, não tá indo muito bem, a pessoa vai lá e vai ficar desabafando com o amigo, isso acaba criando também um vínculo. O ideal é que, se o relacionamento está passando por alguma dificuldade, você deve procurar especialistas, pessoas neutras, que vão te ajudar a passar por este processo, né? Uma boa terapia, um bom psicólogo vai te ajudar. E não ficar desabafando com o amigo, porque aí o amigo já vê que você já está fragilizada, né? E o ambiente de trabalho é muito propício a isso, porque você vê a pessoa todo dia. Aí fica lá naquela conversa dividindo dores, angústias, uma hora, pimba, né? Vai que vai. E aí muitas vezes você acaba terminando um relacionamento que poderia ter dado certo se você tivesse procurado as vias corretas de ajuda aí pra viver, às vezes, uma paixonite, uma coisa que não vai ter futuro. E um exemplo bem claro do que eu quero dizer é o que justamente está acontecendo no Big Brother. Então tem uma participante, cujo nome é Bianca, ela deixou um namorado aqui fora antes de entrar, e lá dentro ela fica trocando olhares, carícias com outro cara. Podem não ter beijado, podem não ter feito nada demais, mas é evidente que os dois têm um vínculo emocional e têm uma conexão. Então, esse tipo de traição pode ser evitado como, né? Como que a gente evita? Primeiro, fortificando o nosso relacionamento, né? Porque quando você está em um relacionamento e ele está satisfatório, você não tem por que ficar dando mole, né? Para outras pessoas. E se você está vivendo um momento onde você se sente carente, você também tem que cuidar dessa carência, né? E não também colocar só a responsabilidade no parceiro pra cuidar da sua carência. Tem que pegar as rédeas da sua vida. Por que eu tô carente? Por que eu tô sentindo? Faz uma autoanálise. Será que talvez não preciso conversar com alguém, fazer uma terapia, fazer algo diferente na minha rotina, uma viagem diferente, mudar alguma coisa, talvez alguma coisa que me dê prazer,
que eleve aí o meu espírito, me dê dopamina, endorfina, uma academia talvez, uma caminhada, uma yoga, eu não sei, mas faça coisas que vão te trazer bem-estar. Porque o que a gente não pode fazer é depositar no outro a responsabilidade da nossa felicidade. Não é a responsabilidade dele aí tamponar suas faltas, a sua carência. Você tem que fazer isso por você. Comece fazendo coisas que vão aí te dar um bom resultado, né? A gente não tem que estar com ninguém para o outro nos fazer feliz. Nós temos que ser plenos e felizes e o outro vai vir aí para transbordar, para somar, para fazer tudo aí com plus diferenciado, mas não que a responsabilidade seja dele. Então, este é o primeiro ponto, trabalhar em você, né? O segundo ponto que eu já falei é fortificar esse relacionamento, conversar é muito importante. Eu acredito que quando o relacionamento tá meia boca, tem que verbalizar mesmo. Não tem que ficar supondo o que o outro tá achando, não suponha nada, faça perguntas, perguntas e perguntas. Tenta sempre ser muito aberta pro diálogo, sabe? Porque isso muda tudo. Relacionamento é muito difícil porque são duas cabeças ali, tendo que conviver numa mesma sintonia. Se não houver a predisposição e a disponibilidade de fazer as coisas darem certo, elas não vão dar certo. Qual é a possibilidade de dois seres humanos completamente diferentes, com ideias totalmente diferentes, às vezes, juntos darem certo? Se não houver uma pitada de amor, de tolerância, de vontade de fazer a coisa melhorar. E é isso, gente. Essa traição emocional é uma coisa que acontece muito, mas muito, né? E se você faz isso, só pare. É o meu conselho pra hoje, porque eu acho ridículo homem comprometido ficar mandando mensagem pra outra mulher, chamando outra mulher de linda, oi gata, gostosa. Ai, gente, para. Eu vivo bloqueando esse tipo. Nossa, mas como me irrita. Hoje mesmo, sério, eu não vou nem expor, mas tem um cara que ele ficou tipo, tá, mocota, oi gata, oi não sei o que, com uma foto, ele e a mulher. Tipo, eu bloqueei, porque eu acho ridículo. O cara com a foto da mulher no perfil dele, dando em cima de outras mulheres, mano. Não respeita. E aquele tipo de cara, não sei se já aconteceu com você. Você tá na rua, o cara tá com a mulher, às vezes a mulher tá encostada nele, às vezes transporte público e tal. E o cara olha pra você e dá uma piscada pra você. Dá vontade de fazer assim, né? Tipo, hello, respeita quem tá do seu lado. Respeita, se não quer, termina. Se tá com outros desejos, se não... Cara, ninguém é obrigado a ficar grudado em ninguém. E eu até prefiro que a pessoa chegue e seja jogo aberto, mesmo falando na cara, olha, vai ser sofrido, porque ninguém gosta de ouvir que a pessoa amada tá gostando de outra pessoa, né? Mas eu prefiro ouvir isso do que, ó, tomar um chifre, né? Pra que a gente vai ficar tomando chifre, gente? Pelo amor de Deus. E para de ser cega. Tem bom senso, né? Bom senso. Para de ser cega. Para de fazer a Kátia cega. Você vê um monte de coisa aí que você não aceita, mas você vai ali empurrando por debaixo do tapete pra não perder um boy que não vale um real. Minha filha, esse boy não vale um real. Você pode perder a vontade. Né? Minha mãe tá onde? Não vale um real. Pra que você tá com medo de perder? Tem mulher aqui, ó. Mulher super heroína. A mulher corre atrás, leva o filho pra escola, trabalha, arruma a casa, faz comida. A mulher é nota mil e tá com um traste que não faz nada, que fica traindo ela. E a mulher com medo de perder, com insegurança, acha que não vai encontrar ninguém melhor. Olha, te digo que sim, viu? Te digo que tu vai. Então, bola pra frente. 2020 tá aí. Dizem que depois do carnaval o ano começa, não é mesmo? O ano tá apenas começando, é hora de mudar, vamos viver um ano diferente, um ano frutífero. Vamos ter ao nosso lado pessoas que verdadeiramente nos amem, nos apreciem, como nós merecemos. Eu tenho certeza que você é uma mulher de valor e merece isso, tá bom? Merece ser muito feliz, amada, cortejada, paparicada por um boy maravilhoso que vai... te levar às loucuras, às alturas, né? Nas loucura também.
Por que não? E aí, o que, que você acha disso tudo? Me deixa aqui embaixo que eu quero saber. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. E tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique, você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração e na paz. E até a próxima!